Olá, eu sou a Eloá, auxiliar de leitura e pesquisa na Fábrica de Cultura de Diadema. Bora brincar? Ah, daí vem a pergunta que não quer calar. E os amigos? Bem, estamos passando por uma pandemia, agora é hora de se adaptar, se reinventar. Trouxe duas sugestões de brincadeira para vocês fazerem em família, ok? Espero que gostem! Brincando com as sombras. Em um ambiente escuro, a família se reunirá acendendo uma vela, ficando um ambiente propício para as sombras. Um por vez utilizará a parede para criar figuras com as mãos e os outros membros adivinharão. Ganha quem acertar mais. Ah, você também pode brincar de stop de dedinhos. O grupo escolherá um tema. Pode ser país, novela, nome. Na sequência, será falada a palavra stop. Nesse momento, cada membro apresentará uma quantidade de dedos. A soma desses dedos corresponderá a uma letra do alfabeto, que será a inicial do tema escolhido. Um por vez responderá. Não pode repetir. Quem acertar mais, ganha. Agora é só vocês se divertirem. Até um próximo momento. Em breve nos encontramos em uma fábrica de cultura. Tchau!